Bom dia. Bom dia. Bom dia, amor. Olha, sem nada na cara. Passei só um CC Cream porque não dá. Bom dia, gente. Vamos acordar, tá bom? Porque bruxa que é quita tá em Las Vegas, comemorou aniversário ontem. E eu ontem enlouquecida. Ah, bruxa, não tô acreditando, cara. Essa é sua amiga, pelo amor Eu de tenho Jeová. parabéns, amor. Amor. Gente, eu tô muito arrasada, muito. Meus amores, estamos chegando aqui no aeroporto, muito feliz. Maceió, estamos chegando para passar uns dias incríveis aí. Se prepare que vamos lhe usar, meu amor. Pra Tagi, tava com saudade já. Vamos matar essa saudade. Gente, tô gravando algumas coisas para vocês, tá bom? Pra gente fazer um vlogzinho da viagem. Vocês querem? Levanta a mão. Sim ou Tem uma não? mala ali, ó. Cadê, mano? A mala no chão, muito tempo. Oi, meninas! Obrigada, viu? Eu achando que eu tava abandonada na rua, de repente eu vi uma plaquinha, fiquei toda feliz. Eu quero entender e na razão. Eu não posso mais pensar em te rever no coração. Que pra mim não é mais pra você. Tanto faz, e agora sou eu quem quer voltar atrás. Eu fiz tudo errado e eu sei que doeu, mas no fim o coração venceu. Já chegamos em Maceió, já trabalhamos. Olha quem eu encontrei: o Paulo Bezerra, que vocês sabem, já conhecem, arrasa nas fotos. A gente fez looks incríveis e agora vai fazer uma foto. Que é isso, Paulo? Que cabelo é esse? Maravilhoso. A gente tá saindo pra jantar agora. Vamos, Vamos lá no Anchaco. Olha mano. que a última vez que eu comi a comida que eles vieram, fizeram um almoço especial aqui no Café da La Musique, eu enlouqueci. Acho que eu vou enlouquecer hoje. Bel e Sofia. Vamos, amor, tô pronto te esperando, né? E essa camisa aberta? Vou fechar? Ou não? Ah, vai aberta, né? Tá, vai. Ai, gente. Gente! Amor, que foi? Porque eu tava no meio de um assunto sério, amor. Restaurante maravilhoso, companhias maravilhosas, Sofia e Bel, como sempre, recebendo a gente muito bem. Recebi até uma flor do Marcelo. Maravilhosamente quando ele bem. Vai no É banheiro, pra cá, ele amor. Faz a flor de papel higiênico. Você gostou, amor? Pra concentrar. Concentrante. Raio de sol, brilho mais belo, olhar sincero, vibe de amor. 6 da manhã, cheiro de mar, você a dançar com seu viu-vi. Sou teu fã. Yeah.
Meus amores, estamos chegando aqui no aeroporto, muito feliz, Maceió, estamos chegando para passar uns dias incríveis aí, se prepara que vamos lhe usar, meu amor, pra Tagi, tava com saudade já. Já estamos sentadinhos, né, meu amor? Sim. Escritou na minha orelha, gente. Vamos ficar pretinho? Vamos ficar bem, bem pretinho, bem amor, da tô cor, sem nariz. Hã? Tô sem nariz. Olha que gracinha, gente! Como é que você tá? Como é que você tá? Como é que vocês estão? Como é que você tá, querida? Estamos aqui no aeroporto de Maceió, acabamos de chegar e agora vamos para o Pratagi. Aqui está a minha maior fã. Bom dia! Não fiquei surda agora. Você que é meu fã? Eu sou o maior fã, eu quis dizer minha maior ídola. Olha, gente, você percebe que você é um cara famoso quando tem uma rua em homenagem a você, ó. Legal. Quando eu vou filmar uma palavra. Amor, você viu o Olaf ali? Amor. É Olaf ou Olaf? Olaf. É Olaf? Eu adoro Olaf. Como é que é? Tem um... Como chama aquele negócio que eu gravava? Dub Smash do Olaf. Eu já fiz. Deixa eu ver, faz aí. É, peraí que eu vou lembrar. Eu gosto de abraços quentinhos. Eu acho que é isso. O que foi, Sabrina? E é o bicho. É o bicho. Amor, é mentira. Você é um rebico. Não entendi. Maravilhoso. Ah, vou aproveitar para falar uma coisinha. Hoje à noite tem a estreia do programa do meu amigo Sérgio Lima, Academia do ROI, no Record News. Não percam, vai falar de investimentos, de startups. É muito bacana. Não percam que é um programa bastante interessante. Grande. Aí, amor, me encharcou aqui. Foi a Sabrina, amor. Foi a Sabrina? Era vinho? Boa noite, gente. Boa noite, gente. Cadê a lua? A lua. Boa noite, gente.